Aumentar valores gradativos é você, de fato, né? É ter metas decimais. Essa é a meta que eu fiz na minha vida. Então, eu tinha assim: por exemplo, hoje eu cobro três mil reais. Eu fiz isso quando eu vim pro auto ligado. Eu cobro três mil reais hoje, e desses três mil reais eu começo a fazer uma meta: olha, os próximos 20 clientes, tá? Vão ser três mil. Aí, o vigésimo primeiro dançou. Eu aumentava de 10 a 20 Depende, tá? 10 ou 20, depende. Por exemplo, se eu conseguir reformar minha clínica, se eu coloquei o visual, se eu pintei, se eu agreguei valor, se eu consegui me organizar na agenda, fiz uma hora e meia de atendimento, aí eu passaria por volta de 20%. Por exemplo, de 3 mil para 3,5%, 3.400, 3,600. Tá? Então, os próximos 20 agora vão cobrar 3,600. Aí os próximos 20, portanto, o 41 º até o 70, eu aumentaria mais os meus 20% de 3.500, vamos botar assim, vai para 4.200, tá? De novo, agregando valor, agregando serviço em cada consulta, é, não mantendo um foco de indicação, tá? Mantendo um foco de indicação